E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo e nesse vídeo aqui irei mostrar pra vocês uma partida do torneio Battle of the Americas do Cotas no canal Games Kingdom na Twitch, o qual está na descrição. E agora fique com o vídeo dessa partida muito boa! Salve, Micaias! Como é que vai, rapaz? Tá bem? E bora lá pro jogo. O mapa é Beringrado. Vamos lá pro jogo. Aqui no canto inferior, representando o clã Infamous e Spot, nós temos o jogador Pacan Mike. Aqui no canto superior, nós estamos pensando do mesmo clã do Choro Carlo de Sergi, abrindo vaga na semifinal contra o Jim. Sim. Hehe, rapaz. Jim Rise. É, engraçadinho. Eu sou, filho. Eu sou. Ô, rapaz, já fez a sua basezinha. Tá escondendo, hein? Tá aprontando, rapaz. Aqui ó, incubadora, portalzinho, que classe de bruxaria é essa? Olha como é que já mandou. Vou explicar pra vocês, ele fez ali o pull first e escondeu ali o beijo na incubadora. Não, mas pior que é verdade, o Mikaias. Cara, eu cheguei em 8h10 direto pra jogar, você acha o quê? Cara, eu trabalhei aqui já no limite pra poder narrar, então. Quase que eu perdi o início do torneio e perdi um outro jogo também. Eu avisei o ADM, né? Como avisei o ADM ali, então não seria nem problema perder a primeira série ou não. Mas hoje eu trabalhei pra caramba mesmo, rapaz. Não tem o que falar não. Ah, hoje eu trabalhei. Ainda bem, cara. Fico feliz, sabe, por ter um trabalho, por poder sair de casa, conversar com o pessoal. Não trabalha de boa, não é chato, essas coisas, sabe? Deixa feliz, cara. Me deixa feliz o poder ficar no meu trabalho. Mas eu falo, mas a melhor parte é que eu vou ficar sem WhatsApp à noite. Porque a bateria não vai aguentar. Tanto detalhe, dá nada não. É, vamos ver aqui como é que vai ser o jogo, hein? Ela tá tirando o som da base, vai ter galáctico, incrível que o oponente não está aprontando. E uma adepta. Uma adepta tá saindo. Um pilarzinho energético. E lá vai dois fanáticos. Salve, Dexpy! Bora narrar, cobrinha! Olha ali como vai ser, olha o avanço do jogador fanáticos atacando seu oponente ali. A rainha ele quer matar, tem que escapar com a rainha Chorocarlo! Rainha, rainha atleta, hein? Tentando escapar. Meu amigo, não era pra parar, a rainha parou, a rainha. O velho não completou a chance com os adeptos ali. Mas se tá segundo adepto, ele não pode ser cercado. Que agilidade do Paco Mike para não ser cercado. Tá tirando ali um oráculo. E perdeu. Mas pegou informação, pegou tudo. Meu trabalho pro oponente. A terceira base do jogador que tá saindo agora. E aqui vem Suzeranito.
Até entrar no grupo aqui que eu tava. Pra ver se alguém quiser narrar comigo, é só. Se quem tiver atualização ali pra entrar no canal aqui que eu tô, eles quiser narrar comigo, só entra no canal de stream da Host, tá? Quem é da Host que tem atualização sabe que é uma aqui, é mas olha o oráculo. Deixa eu andar ali matando 5, 6, 7, 8, não, vai tentar recuar, sair com vida, saiu com 7 vida e chamado estratégico pra sair com vida. Mas vale a pena, valeu, rapaz, porque eu perdi o oráculo, viu a toca de barata saindo e matou 7 trabalhadores. Chegou mais um oráculo. Bicho chato, chato, chato. Seuzinho chato, né, seu chato? E beleza, matou mais 5 trabalhadores. Mais 5 trabalhadores caíram. Aqui, isso que tá matando. Usina do Crepúsculo. Tá indo bem, hein? O jogador. O Bakumaki tá num jogo muito bom contra o Shorokarma, rapaz. Posso falar que tá esperado? Posso. Mas eu vou ser hipócrita se eu falar isso porque eu não quero. No torcida tá sempre pra dentro dos lados dessa vez. Se bem que provavelmente vai acontecer pra ele se o Bakumaki avançar. Vou ser Protoss, cara. Porque em cima nós onde teremos Shan Special TVZ. Embaixo, Team Rising e Bakumaki. Olha, dos ótimos jogos. O de cima é o principal pra mim, rapaz. Se for pra escolher um, cara, eu vou querer escolher passar o de cima. Eu tô vendo aqui uma coisinha que é um oráculo incomodando o saco. Cara, uma coisa pra falar. O Bakumaki é incrível no sentido de. Ele consegue usar os seus oráculos e recuar com vida nele, matando muitos trabalhadores do oponente. Olha, por exemplo, matar até 18. Vai parecer pouco? Não, não é pouco. É muito trabalhador que o oponente perdeu. Tá tentando avançar, olha ali as adeptas passando pra cima do oponente ali, passando mais trabalhadores. E tá, vai cercar. Isso, as adeptas não foi tão boa a jogada, não. O interessante é que o oponente está de conta base, ainda não tirou o toque de barata. Não tirou mesmo, hein? Voadora, atenção ali, larvas. E duas rainhas. Olha como é que vai sair ali o avanço. Cara, a bateria de escudo é muito boa, cara. Eu gosto bem de escudo. Meu Deus do céu, velho. Aqueles ali não fizeram um troço sequer. Isso aqui, quem tá indo pra ataque do Pacumar, que apareceu no oponente ali. A quarta base do oponente ali já acabou de cair. Parasitoides morreram, não fizeram nenhum estrago. As primeiras rainhas estão chegando. Eu tô de olho pra ver se tem algum ataque ali. Mas não tem nenhum ataque não. Mas que tá sendo agora mais tormento, tá tirando carga, carga usada aí. Campo de força utilizado pra evitar que o oponente apronte pra cima dele, perigoso. Pra matar aquele campo de força e mais campo de força foram utilizados ali. Meu amigo! Se o nome, aqueles devastadores aí estão tomando muito dano! Mas olha, tá tentando resolver isso ali. Meu amigo, muito tormento, tá sendo perigoso. Vai, não consegui tirar tempo ali. Mas a transfusão foi feita foda, né? Transfusão. Na transladação conseguiu sair, hein? Como é que vai sair ali? Começa ali com o Blinkstalker, tá? Brincando um a um pra trás. O jogador Paco Mike. Isso tá com quatro bases. Quatro bases, você tá tirando ali seu colosso. E tá tirando o upgrade deles. Interessante o ataque, viu? Rapaz, acho que ele ganha essa luta. Essa ele ganha. Não. Não que se o cara amassar, o cara chegar com umas coisas, ele não ganha, não. E vai ali recuando. Rapaz, é que agora recua aqui. Ataca aqui. Vai, vai. Perdeu um e vai recuando. Beleza. Foi um ótimo ataque com o Mark. Eu gostei, rapaz. O Mark mostrando porque na. Tá mostrando porque tem um status melhor, né? Que o
Chorou, Carlo. Realmente, meu bot não tá precisando hoje não, rapaz. Vamos ver como é que vai ser. Olha o avanço ali. Olha os agredidos avançando pra cima do seu oponente. Não foi feita ali, transfusão, caraca. Translação. Que eu tô falando transfusão pra Protoss. Não foi feita e lança térmica tá saindo para ajudar os colossões do Pakumaki. Como eu falo, é pavê não, é Pakumaki. É pra ver, não, é pra com o Mike. Pra com uma Q. E vamos ver aqui como é que vai ser utilizado, ver como é que vai ser o avanço do jogador. Tá avançando essa ponte ali, vamos ver ali, ali. Olha lá, aqueles tormentos tá passando pela ponte ali. Mas tormentos estão sendo. Estão fazendo transladados ali. Estão sendo transladados. Ele tá recuando ali. Link 1-1 pra cima do seu oponente, meu amigo. Tá muito forte com isso aqui. Tanto contra-ataque ali com muta lisca. Ver ali como é que tá sendo ali. É um atacando o outro. E vai estar sendo aqui. Acho que tá tirando aqui, né? Aqui. Pra defesa própria. Cara, mais uma coisa que eu te falo. Pra comar aqui, não pode recuar. Ele tem que continuar o seu ataque pra cima do seu oponente. Beleza, tem que se defender e continuar o ataque da gente. Vamos ver aqui como é que vai ser o ataque. O oponente ali tá mandando umas tropinhas ali pra morte, hein? Como é que vai ser? Mais trabalhadores estão caindo, viu? Enquanto isso, a coisa deu 37 e mais trabalhadores caíram, gente. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!